Estamos de volta e eu estou de volta aqui no melhor lugar desse estúdio, né? O nosso cenário, aqui é onde a gente come, aqui é onde a gente faz a propaganda da maquiagem, isso, da Jeane, melhor, né, cantinho, Jeane? Melhor cantinho. Aqui é o melhor cantinho do nosso cenário, aqui do nosso estúdio. Convida de novo todo mundo que está no interior para poder adquirir as maquiagens da Três Elefantes. Gê, dá o telefone para contato. Isso. Nós enviamos. Basta contactar no 3633-3604 ou 981-1080-80. Diz qual a sua cidade, né? Faz o seu pedido e a gente entrega no barco, na rodoviária, aonde você designar. E entrega para Maraã. Entregamos. Entrega para Santo Antônio do Içá. Entregamos. Entrega para Manicoré. Bacurau tá perguntando se entrega para Manicoré. Entrega, temos clientes. Tefé, Manicoré. Novo Aripuanã, entrega. Novo Aripuanã. Borba. São Gabriel da Cachoeira, Borba, Quari. Temos muitos clientes em Quari. Maitá também. Boca do Acre, como é que faz? Que para ir para Boca do Acre, eu já fui para Boca do Acre, eu tenho que sair do estado para poder entrar em Boca do Acre. Agora vem para Boca do Acre, realmente. Mas a gente dá um jeito, porque se chega a gente, chega também a maquiagem da Três Elefantes. Então pronto. Correio, seja como for. E você que é telespectador do programa também leva a maquiagem Três Elefantes para casa, porque tá no ar o nosso Agora Premiado. E a ligação vem lá do Jorge Teixeira. Vem lá da zona leste da cidade, não diga alô, diga importadora Três Elefantes. Um novo conceito em maquiagem. Quem vai dizer o teu alô é a nossa querida Jeane, importadora Três Elefantes, um novo conceito em maquiagem. Fala alô, Gê. Alô. Alô. Importadora Três Elefantes, um novo conceito em maquiagem. Olha o delay! Olha o delay, hein? Quem tá falando? Eu acho bicho essa comemoração. É Leia. Como? Leia. Quem tá em casa contigo, Leia? Leia. Leia. E minha filha. Você e seu filho, né? É. Um grande beijo, filha. Pronto, um grande beijo. Fala com a nossa produção. A produção pega a ligação aí da Leia, que ela acabou de ganhar aqui um super kit da Importadora Três Elefantes. Como é kit, ela pode vir buscar amanhã no programa, que eu quero conhecer a Leia, tá? E mande trazer o filho também. Ou filha, eu acho. Obrigada, Gê. Obrigada também. Até a próxima. Que vem. E você que está aí do outro lado acompanhando o nosso programa da comunidade, chegou o momento da gente falar de polícia. Viu a freada de Ricardinho? Freada de Ricardinho é para dar notícia para a gente que a gente chegou na hora da nossa ronda policial. Depois de 16 meses presos, os policiais militares do caso Grande Vitória ganharam liberdade. Eles são acusados do homicídio, né, de três jovens em 29 de outubro de 2016. Os sete policiais vão ser monitorados por tornozeleiras eletrônicas. Quem traz os detalhes para a gente é a Priscila Gama na tela. Priscila. É isso mesmo, Márcia. O alvará de soltura foi um pedido da advogada de defesa dos policiais militares. A justiça acatou e concedeu liberdade provisória aos PMs que são acusados de envolvimento na morte dos jovens do Grande Vitória, identificados como Rita de Cássia, Everton Marinho e Alex Júlio. Eles desapareceram no dia 29 de outubro de 2016. Os PMs vão ser monitorados por meio de tornozeleira eletrônica através da Secretaria de Administração Penitenciária. Então, todos os meses, um relatório deve ser enviado, né, do que os policiais militares estão fazendo aqui do lado de fora do presídio. É importante destacar que na época que os jovens desapareceram, várias buscas foram realizadas ali no Grande Vitória, na tentativa de encontrar os corpos dos jovens, mas até hoje nada foi encontrado. A advogada disse ainda que o alvará de soltura foi em decorrência às inúmeras contradições apresentadas nas provas do inquérito policial. É importante dizer que eles já foram julgados e hoje, né, com quase aí 3 anos de desenrolar dessa história, ainda não houve aí um desfecho, né, de como realmente esses jovens desapareceram. Na época, a TV em Tempo até noticiou, né, esse caso que causou muita repercussão. Os três jovens aparecem até mesmo em uma imagem das câmeras de segurança ali nas proximidades do Grande Vitória. Eles estavam saindo de uma festa quando foram abordados pelos policiais militares. E até hoje, essa história
ainda não foi concluída de como exatamente os jovens desapareceram, de como eles foram mortos. A família não teve sequer o direito de realizar o funeral, né, dos jovens que desapareceram na zona leste da capital. Márcia, eu volto com você no estúdio. Muito obrigada. Priscila Gama, que traz esse destaque, uma das suspeitas aí de se ter conseguido a liberdade dos policiais militares é que as testemunhas, né, da acusação, elas meio que divergiram nos depoimentos. Algumas informações, como por exemplo, você viu a imagem da sandália e de uma cápsula deflagrada, né, ali num local ermo, nas proximidades de onde os jovens desapareceram, e também parece que encontraram vestígios de sangue na viatura envolvida no caso ali, né? Então, segundo informações, algumas testemunhas disseram uma coisa, que quem entregou a sandália foi um dos parentes, o parente negou que tivesse entregue a sandália. Então, essas divergências no depoimento e no próprio inquérito policial subsidiaram uma possível liberdade provisória que a justiça acabou determinando. Não sei se foi liberdade provisória concedida, não tinha o nome ali na minuta que nós recebemos ali do Poder Judiciário, da advogada dos policiais militares, né? Mas a gente tem aí que foi concedida a liberdade e eles estão monitorados por uma tornozeleira eletrônica. O fato é que os três jovens, independente do que eram, independente do que fizeram, independente de qualquer tipo de acusação de envolvimento deles com o extermínio de policiais, nunca foram encontrados. E num Estado democrático de direito, num país como o nosso, isso é terrível. Ninguém dá conta de corpo para que os parentes consigam enterrar seus mortos. 12 horas e 31 minutos, um homem foi preso e um menor apreendido no momento em que assaltavam um ônibus que fazia a rota de funcionários no Distrito Industrial. Quem conferiu essas informações e traz para a gente os detalhes foi o Bruno Fonseca. Bruno? Medo, pânico, terror. Sentimentos que funcionários aqui de uma empresa do Distrito Industrial sentiram na madrugada desta terça-feira. Dois bandidos, um menor de 17 anos e um outro identificado como Anderson Nogueira, de 35 anos, eles abordaram um ônibus desse, da linha especial que faz aí o frete, né, faz o fretamento aí dos funcionários, e fizeram aí de refém os 9 funcionários, Márcia, por pelo menos 20 minutos. Foi aí que a polícia abordou, conseguiu entrar no ônibus e deu de cara com esses dois homens aí que a gente está vendo aí, né? Um a gente não pode mostrar porque é um menor infrator, né? Mas ele tem as iniciais aí de FSC, ele tem 17 anos, e o outro é o Anderson. Márcia, de acordo com as testemunhas e com o tenente que está à frente ao caso, eles agrediram os funcionários e levaram aí, né, tentaram levar 10 celulares, 4 anéis, 3 relógios, e eles estavam em posse, né, de 2 armas caseiras. Nós conversamos com o tenente e ele fala sobre o caso. Dentro do ônibus foi identificado 2 infratores. Esses infratores, de pronto, eles se renderam, daí foi agredido por populares que estavam na proximidade, e o motorista informou que esses infratores tinham adentrado o ônibus do bairro Braga Mendes e ficou dentro do ônibus em torno de 20 minutos, ameaçando as vítimas. Nós conversamos também com o motorista do ônibus, né, do transporte aí, de fretamento, que leva os funcionários até a empresa do distrito, e ele também contou como foi todo o momento de terror. Chegaram com a arma anunciando o assalto. Eu parei o ônibus e abri para eles, senão eles ameaçavam atirar. Entraram e disseram assim: vai, motora, segue que a gente vai fazer a limpa. E começaram a pegar os pertences dos passageiros. E lá dentro foi muito assustador. Eles agressivos, batendo na gente. Sempre chegaram a bater em vocês? Chegaram a agredir nós, um dos funcionários, sempre ameaçando de atirar em nós. Os dois foram encaminhados ao 30º DIP. O menor com certeza vai ser encaminhado aí à delegacia do menor e vão passar pelos procedimentos cabíveis. As vítimas estavam lá no DIP, na SICOM,
dando aí, né, prestando e fazendo boletim de ocorrência. E com certeza esses dois, eles vão pagar pelo que eles fizeram. Bruno Fonseca para o programa Agora. Obrigada, Bruno Fonseca. Lembrando que também é desdobramento da Operação Jejuartes a intensificação na segurança de transporte público e transporte coletivo. Muitos policiais à paisana estão aí em terminais de ônibus, dentro dos próprios coletivos, disfarçados de passageiros para poder trazer a sensação de segurança, devolver a sensação de segurança aos passageiros, aos motoristas e aos cobradores. Então, atenção você que é criminoso, que está pensando em entrar no ônibus para fazer assalto. Pense duas vezes. E por medida de segurança sua, né? Se é que você se preocupa com a sua própria segurança, não entre, não roube. Vá fazer um supletivo, vá fazer um acelerado para terminar a escola e tentar arrumar um trabalho honesto, porque esse trabalho de bandido não está mais se rendendo, não. 12 horas e 35 minutos, o presidiário foi preso por porte ilegal de arma. O cano da arma estava escondido dentro da roupa do homem. Que história é essa, gente? É o Bruno quem conta. Bruno? Olá, Márcia, é isso mesmo. Por volta das 7h30 da noite, a Rocan, em patrulhamento pelo bairro do Tancredo Neves, avistou um carro Siena em atitude suspeita. Foi quando eles abordaram o motorista desse carro e viram aí, ó, esse aí que tá aparecendo na tela, Márcio Ricardo Soares Monteiro, de 44 anos. E olha só, com ele, Márcia, foi encontrada uma submetralhadora calibre 45 ACP de marca INA, com numeração suprimida. E foi dada a voz de prisão a esse rapaz. E detalhe, o cano da arma estava escondido, né? Estava escondido aí dentro da cueca desse rapaz. E detalhe, Márcia, ele já tinha saído há poucos dias da prisão, da cadeia. E já estava cometendo aí, né, ato ilícito, ato criminoso. Agora, saber o que ele ia fazer com essa arma, a polícia ainda investiga. Ele está preso aqui no 14º DIP, vai para uma audiência de custódia. A gente vê aí nas imagens também que ele foi preso, né, alguns dias atrás, aí com quantidades de drogas, e já estava solto, e já estava cometendo crimes aqui na cidade, né? Porque ficar com a arma aí da polícia, né, arma de restrito da polícia, não pode. Ele é policial, por acaso? Né, Márcia? Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Bruno. Traficante. Ele já responde por um processo de tráfico. Hoje eu vi no jornal que o Donald Trump, lá nos Estados Unidos, a exemplo do que acontece, por exemplo, na Tailândia, está pedindo a pena de morte para tráfico de drogas. Eu sou contra a pena de morte, porque eu penso que só Deus é que pode tirar a vida de qualquer pessoa, mas a legislação para o tráfico de drogas, que já é forte, já engrossa o caldo para o tráfico de drogas com relação à legislação, inclusive existem legislações específicas para poder apenar quem é traficante, é preciso piorar ainda mais essa legislação, porque ele é traficante, foi preso dia desses, com uma série de trouxinhas de drogas ali, que a gente inclusive fez a cobertura e mostrou aqui no programa, e já está em liberdade, já está com tornozeleira eletrônica, olha o tamanho da arma, olha o trabuco que está com ele aí. Não dá. 12 horas e 38 minutos, vamos para o interior do estado, em Codajás. Uma menina de 12 anos foi estuprada dentro da própria casa. O suspeito do crime é o padrasto dela, namorado da mãe, que teria invadido o quarto da jovem pela janela. Quem conta os detalhes é o Valdir. Valdir Adriano. O crime aconteceu em Codajás, município distante 239 quilômetros de Manaus. Segundo informações da Polícia Militar, o homem invadiu o quarto da menina de 12 anos durante a madrugada de domingo. Ele teria cometido o ato sexual com a jovem e, em seguida, quando ela começou a chorar, chamando pela mãe, ele pulou pela mesma janela que invadiu a casa onde estava a mãe e filha. Durante 24 horas, policiais militares e também civis procuraram por esse homem, identificado como Wellerson Nunes de Abreu, e conseguiram prendê-lo no município poucas horas depois do crime. O caso segue sob investigação da Delegacia Interativa de Polícia de Codajás. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Valdir Adriano. Lembrando que você que está aí do outro lado, deixa eu só explicar uma coisa aqui. Eu costumava dizer aqui no programa e hoje estou comunicando que não vou dizer mais, que o estuprador era uma pessoa doente. Eu estava lendo sobre o assunto, né, fazendo algumas pesquisas para tentar entender um pouco tudo isso que vem acontecendo nesse ano de 2018, com vários estupros de mulheres,
de crianças, né, que a gente vem trazendo, de irmãos que estupraram os próprios irmãos, ou meninos e meninas. E nessas investigações que eu estava fazendo, dessa pesquisa que eu estava fazendo, a gente vê lá que muitos psicólogos, psiquiatras, peritos, pessoas forenses que estudam o crime, não consideram o estuprador um doente. O estuprador, ele tem um desvio de caráter. Ele é uma pessoa imoral, inescrupulosa, que se aproveita de momentos, e tem vários tipos de estuprador. Tem outro estuprador dominador, oportunista, o vingativo, aquele dito por romântico, tem problema lá com a vida dele, pessoal, e acaba desdobrando a violência dela, a violência dele em vítimas. E tem os estupradores de crianças também, que são aquelas pessoas que têm um desvio de caráter assombroso. Poucos estupradores realmente são doentes mentais. Então, o que ele tem é falta de escrúpulo, falta de caráter. É um indivíduo imoral, um indivíduo que não tem que ficar na sociedade. Estupro é outro crime também que precisa ser tratado com muito rigor. Se ele não consegue controlar as coisas dele lá, ele que a sociedade tem que controlar por ele, deixar ele preso por um bom tempo. 12 horas e 40 minutos. Uma mulher, presta atenção nessa notícia que eu vou trazer para você, hein? Uma mulher foi assassinada em um ramal no município de Altazes, interior do Amazonas. E o suspeito já foi identificado e já foi preso. Ela foi morta num ramal, uma mulher de 52 anos. Quem conta os detalhes pra gente, traz pra gente aqui na tela, é o Bruno Fonseca. Bruno? É isso mesmo, Márcia. Na manhã desta segunda-feira, uma senhora de 52 anos foi morta a facadas no ramal do campo, na zona rural do município de Altazes, a 113 quilômetros de Manaus. Segundo a polícia, o crime foi por volta das 9 da manhã. Um jovem de 18 anos foi preso em flagrante, apontado como autor do crime. A neta da vítima disse que por volta das 8h30 foi levar a avó até o sítio da família em uma motocicleta. Como o ramal estava ruim, Márcia, devido à chuva, a vítima disse para a neta que seguiria a pé para o sítio. Segundo a jovem que viu o suspeito, ele estava caminhando no ramal. O infrator estava usando uma blusa azul escura, bermuda com detalhes vermelhos e um boné preto com uma sacola plástica na mão. Por volta das 9h20, o companheiro da vítima informou à neta que a mulher foi encontrada no ramal com ferimentos de faca. A polícia afirmou que a senhora foi atingida por 6 golpes, sendo que 4 atingiram o rosto, o crânio e os punhos. Ela ainda foi levada para o hospital de Altazes, mas não resistiu aos ferimentos e morreu na unidade. O suspeito foi interceptado no ramal do campo, próximo ao local do crime, por servidores da Guarda Municipal de Altazes e conduzido aí, né, à delegacia do município. Bruno Fonseca para o programa Agora. Obrigada, Bruno. O que importa é que ele está preso e assim vai ficar por um bom tempo. São 12 horas e 42 minutos. A gente vai encerrando mais essa edição do nosso programa da comunidade. Daqui a pouquinho tem o programa do Henrique Oliveira. Fica ligado aí, passa um break rapidinho e ele já entra com muita música. Eu estou vendo aqui já uma arrumação aqui que vai ter muita música, gente bonita aqui no cenário do Henrique. E daqui a pouquinho você acompanha o Henrique também depois do programa. E o nosso Agora, amanhã tem mais às 10h50. Tchau, gente!